O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o Restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. Os bravos agentes da delegacia de Itapes, coordenados pela delegada de polícia Liliane Cran, realizaram em menos de um mês a prisão de ao menos 10 pessoas que podem ter ligação com o tráfico de drogas. A mais recente aconteceu na manhã desta sexta-feira, 5 de maio, quando 4 homens foram presos e um menor apreendido em uma operação em Sentinela do Sul, município que também integra a área de atuação da delegacia de Itapes. Hoje nós fizemos um flagrante nessa localidade de Sentinela, ali num bar bastante conhecido, nesse local, que é o Bar do Saci, que tem várias informações. Há muito tempo a sociedade sabe que esse homem trafica, e a gente sabe que havia já outras pessoas orbitando e auxiliando ele no tráfico, especialmente em função das últimas prisões que se fez em Sentinela, e aí vai fomentando mais espaço para outros traficantes, pois eles não se sintam descansados para traficar, porque a Polícia Civil, como vocês verificaram nesses últimos meses aí, e com resultado muito mais eficaz agora, nesse mês de abril, nós temos sido incansáveis no combate ao tráfico de drogas. Nós precisamos ser ajudados pela comunidade, por denúncias, porque o tráfico ele fomenta os crimes pequenos de furto, os crimes de roubo, e notadamente em Itapes fomenta e libera para execuções. Então, esta postura nossa de combate ao tráfico, ela segue com resultados muitíssimos positivos, especialmente considerando nossa organização policial, que é bastante pequena, e digo, segue pequena, seguimos com poucos policiais e com muito resultado nesses últimos dias. Então, hoje, né, na linha dessas operações que a gente tem feito, foi feita a prisão por tráfico desse indivíduo chamado Saci, com mais outros cinco pessoas orbitando na casa e participando, e aí as suas posições vão ser definidas conforme se vai tendo as oitivas. Agora no flagrante, tem um adolescente, e aí então vai se definir as prisões de pelo menos 3 indivíduos hoje, com 40 pedras de crack, com uma quantidade bem significativa de cocaína, com dinheiro, com revólver, com munição. Além das prisões por tráfico de drogas, 2 foragidos do sistema prisional também foram presos em operações distintas. No mesmo período, os agentes apreenderam mais de 60 quilos de drogas na Operação Facção, realizada no fim do mês de abril. A Polícia Civil conta com a ajuda da comunidade para elucidar os crimes e também prender os criminosos que atuam na região. Para auxiliar a Polícia Civil de Itapes, ligue para o número 51-3672-1100 ou vá até a delegacia que fica no centro da cidade.